estrada. Municipal, em nome de Fucamp, em nome de Queijos Quató, o nosso muito obrigado, o carinho de cada de vocês, Sicoopi Aracoopi, o nosso muito obrigado, Sicoopi Aracoopi, vamos chegando aqui, vai lá, é Márcio, é Maurício Duarte do Prata, todo pra ele lá, abre, funcionou, lançou, nervoso demais, vai voltando e parando, torceu o lombo, ficando de lado na opinião, Túlio Marcos, é você de lá, meu compadre, o touro complicado, primo da fumaça, é o primo da fumaça, da Zinha de Rodeio, Telemoto, olha o primo da fumaça aí. Rapaz, que judiação, 7.22 pro nosso country, no rodeio. As regras são rígidas e severas. Ou é 8, ou não é nada. E o primo da fumaça é marca de pulo. Forçudo, vem tirando o nosso poder da situação até o momento. E fumaçou tudo pro nosso country. Não deu certo, não tem nota.